Fala minha gente, tudo certo? Vamos nessa, então, falar sobre a Internacional e nesse vídeo te contar sobre algumas negociações no mercado de transferências do Colorado, para te deixar como sempre, essa é a proposta do canal, bem atualizado sobre Inter. Gente, olha só, José Alavo Bisol que é diretor de futebol do Inter, deu entrevista ainda antes da bola rolar contra a equipe do Vasco da Gama no Campeonato Brasileiro. Lá, ele foi questionado sobre a situação do Johnny, que todo mundo sabe que está vendido para o Betis, E ele não negou, não confirmou a bem da verdade, mas tentou escapar para o um outro lado, dizendo: Olha, todo mundo sabe da necessidade de venda, mas só nós, nós só vamos nos manifestar quando tiver 100% oficializada é, qualquer negociação. Mas é uma pista, é uma situação importante que não dá mais nem para negar através da diretoria. A venda está acontecendo, tá, assim, não assinou, vai assinar, aquela história toda já está entabulada por algo em torno de 7 milhões de euros. Um pouquinho mais, um pouquinho menos, fala-se que pode chegar a 7,5 de euros já nessa tacada agora, a, a, aí que não é 7, então tá né, quase 40 bilhões de reais. E o Inter tem todo este valor, vai ter que pagar imposto, comissão, o que sempre se faz no negócio desse tamanho. Tem duas informações importantes. Além disso, tem gatilhos de produtividade que nós não descobrimos ainda que podem me melhorar esse valor conforme o desempenho dele lá. E o Inter ainda fica com 20% da venda do Johnny. É caso, né? Tipo, ah, no passe dele. Foi bem no, no Betis, um outro clube espanhol, um outro clube europeu que quer comprá-lo, o Inter vai ter 20% desse jogador. O Betis já estava nele há muito tempo. Em janeiro, os caras vieram aqui contratar o Abner, lateral esquerdo, e, e tentaram a contratação do Johnny também. Aí o Inter segurou, porque a proposta não era boa, era tipo quase metade, basicamente a metade do que agora saiu o negócio. Depois, agora no meio do ano, o Cudê, é, também eles vieram nova carga, e o Cudê chegou e disse, cara, segura porque ele vai valer mais, se a gente ganhar Libertadores, ele vai ser meu titular e botou o cara para jogar. Até valorizou um pouco, mas não tanto. O Dey achava que eles conseguiriam 15 milhões de euros por ele, não vai chegar a 15. Talvez com gatilhos e uma nova venda possa chegar a 10 milhões de euros, mas não mais do que isso. E aí, eles vieram depois, o Inter foi ele, tinha um olheiro dos caras aqui, um representante olhando o Inter e Fluminense, o jogo da eliminação, gostou do cara, tá levando, tá fazendo negócio e a venda do Johnny agora é uma realidade. Tem três negócios aqui rapidinhos que eu preciso te passar. Primeiro é sobre Matheus Cadorini. Saiu daqui pro coxa do coxa por Ituano. Tá jogando a Série B. Termina a Série B, faz cinco jogos e vai pro exterior. O empresário não quer passar o, o time, o local e tal, mas é só, a gente já sabe que tem essa negociação e ele disse: olha, o cara está focado em terminar a Série B com o Ituano para não dar rolo, espera esse tempo, mas já se sabe que ele vai é, para fora, para o exterior. Deve ser um mercado alternativo, porque é o Cadorino. Mas para o Inter é importante recolocar esses jogadores para não onerar o seu, a sua folha. Vamos ver se recupera, o Inter pagou quase um milhão de reais para comprá-lo, 800 mil aproximadamente, vamos ver se recupera parte desse valor. David no São Paulo, é... o São Paulo quer contar com o jogador, mas quer empréstimo, o Inter quer vender. O Bahia, do Rogério Senna, que adora o jogador, é apareceu na parada, mas também não botou dinheiro ainda. O que eu recebi aqui? Cara, tem conversa, mas o São Paulo vai começar agora a tentar mais fortemente e daqui um pouco assim... É 4 milhões de dólares é o valor que está setado para venda, não vão pagar nem perto disso, mas de repente ou reduz esse valor, ou ah, o São Paulo pagou coisa de 1 milhão e meio de reais pelo empréstimo. Quem sabe paga mais um milhão e meio e pega emprestado de novo. O entrar além do salário de 400 mil que deixa de pagar, ainda ganha um milhão e meio de reais. Isso é um cenário que eles vão tentar compor. E uma última é sobre Bruno Mendes, zagueiro que há muito tempo está no radar do Colorado desde que ele voltou para o Corinthians. A informação é a seguinte: o Bruno Mendes trocou de empresários e agora está sendo representado por caras muito competentes, gaúchos da AGN Futebol, tá? E são gaúchos, são caras que têm total ligação no Inter, no Grêmio também, mas no Inter especificamente nesse caso. E aí todo mundo ficou: será que o Bruno Mendes pode, enfim, estar voltando para o estádio Beira Rio? Bom, o que eu recebi, tá? A prioridade total dele é conseguir uma barca na Europa. Ele vai tentar alguma coisa na Europa. Estão movimentando por lá e estão tentando. Caso não consiga, a promessa é fazer de tudo para renovar com o Corinthians. Bom, o Corinthians não chegou a acordo, não é bom para o cara, aí ele sai e o Inter, obviamente, se torna um caminho natural. Mas, mesmo que o Bruno Mendes tenha trocado de empresário, pego um empresário conhecido e muito competente, renomado aqui no Rio Grande do Sul, que é o pessoal da Gene Futebol, o Augusto Nogueira e tudo mais, o Matheus, bom, neste momento a prioridade não é o Internacional. E não é demérito, o cara tem contrato com o Corinthians, vai priorizar isso por lá. Beleza? Se inscreve no canal, assina a notificação, deixa teu like, comenta aqui embaixo para ver mais vídeos.